Oi, gente, eu sou Samara Pimenta e hoje é dia de série. Hoje é dia de falar um pouquinho sobre a série Siren, que foi dirigida pelo Eric Voldy e o Dian White. Essa é uma série de drama e fantasia e hoje eu vou falar sobre a primeira temporada, que contém 10 episódios com uma média de 45 minutos por episódio. Mas antes de começar esse vídeo, já vai deixando seu like, que ajuda muito o canal. E se é novo aqui no canal, bora se inscrever e ative as notificações para sempre receber os novos vídeos. Enquanto alguns pescadores estão em alto mar fazendo a coleta de peixes, eles acabam capturando uma criatura muito grande e poderosa. Só que eles não têm nenhuma chance de fazer a identificação dessa criatura, porque quando eles estão lá querendo entender o que eles capturaram, chega de helicóptero um pessoal do governo e esse pessoal pega a criatura que eles pegaram e eles ficam aí sem saber o que que eles capturaram afinal. Então eles resolveram investigar isso daí e quem sabe capturar mais uma criatura dessas. Só que a descoberta dessa criatura pode mudar a vida e também a forma de pensar dos habitantes de Bristol Cove, já que a criatura que foi capturada se trata de uma sereia. E essa cidade onde essa criatura foi capturada é uma cidade que está repleta de lendas sobre sereias. E com a captura dessa criatura, os habitantes começam a perceber que essas lendas na verdade existem. Então a primeira temporada vai girar em torno dessa descoberta e principalmente em torno da Rin, que é uma sereia que vai chegar nessa cidadezinha, vai causar sérios problemas e ela está lá porque ela está procurando a sua irmã. E é claro, ela vai precisar se adaptar e se ela quer realmente descobrir para onde que a irmã dela foi, ela vai precisar confiar nos humanos também. Tem muito tempo que eu quero assistir essa série e finalmente eu consegui encaixar e assistir ela numa vezada só, porque ela realmente é uma série muito gostosinha de você ir assistindo. Uma coisa legal dela são as lendas das sereias, porque a cidade, ela tem festivais sobre as sereias, tem lojas que vendem coisas de sereias, e aí no decorrer da série a gente vai descobrindo toda a história da cidade, as lendas, e nós vamos vendo que algumas das coisas são modificadas de acordo com as pessoas, outras pessoas sabem a real história por trás daquela lenda, e eu achei interessante que isso não é jogado na nossa cara, ela vai sendo construída ao longo dos episódios, então a gente vai entendendo toda a cultura daquela cidade, os antigos que criaram essa lenda, por que que criaram e as verdades por trás da lenda. Então achei bem construído essa parte da história. Outra coisa top que eu sinceramente gostei muito é que as sereias aqui, elas não são aquelas coisas bonitinhas, maravilhosas que geralmente a gente vê retratado. As sereias aqui, elas são extremamente sombrias e elas são predadoras e inimigas dos humanos. Elas literalmente enxergam os humanos como presas. Então não espere que elas vão salvar você de um afogamento. E apesar de também esteticamente elas não serem muito bonitas, eu gostei deles terem retratado as sereias como esses seres mais sombrios. Eu acho que super combinou com a história da série, com todo o desenvolvimento. Dos personagens principais, eu curti muito a Rin, é a minha personagem preferida. A atriz, gente, ela tem cara de sereia. Eu não sei porquê. Você olha pra aquela atriz, ela tem uma beleza exótica. Tem hora que ela tá esquisita na série, tem hora que ela tá, tipo, super linda, sabe? E ela é estranha da mesma forma que a Rin deveria ser na série. É aquele tipo de pessoa que se você encontrar na rua, você vai achar que é sereia assim, gente. Ela super combinou com a personagem. E os outros personagens que eu também gosto é a Maddie e o Ben. Eles são namorados e eles trabalham como pesquisadores marinhos. Eles que vão meio que ajudar a Rin. E, gente, eles são um casal, pra mim, totalmente sem sal. Mas eu adoro os três juntos. Eu acho que eles formam uma ótima equipe. Agora, bem Maddie como casal, pra mim, não funciona. A série, ela me prendeu mais por causa de todo o mistério e as descobertas que os personagens vão fazendo a respeito das sereias. E também, como eu disse, porque as sereias são retratadas de formas mais sombrias. Então, acho que isso foi o que me chamou a atenção e fez com que eu gostasse mais da série. Agora, eu preciso ressaltar que a produção dessa série é super simples. Ela não tem efeitos especiais maravilhosos. Então, se você está buscando uma série bonita,
bonita, com aquela estética maravilhosa, essa série não é recomendada pra você. Eu acho que se você for assistir, você vai gostar mais por causa do desenvolvimento da história do que a produção estética em si, porque os efeitos especiais são bem pobrinhos mesmo. Eu não sei se na segunda temporada eles melhoraram esse aspecto da série, acredito que não, mas assim que eu assistir a segunda temporada, eu trago uma nova crítica aqui pra vocês. Mas só pra falar uma coisa que eu gostaria de ver na segunda temporada, seria eles trazerem um pouco mais sobre o mar, sobre as sereias, onde elas ficam, o que elas fazem lá. Não sei se isso vai ser abordado na segunda temporada, mas eu acho que isso seria interessante e acrescentar muito mais à série também. E claro, recomendo essa série pra você aí que tá procurando uma série mais tranquila, séries que não são muito complexas, e principalmente se você gosta de sereias, eu acho que essa série é uma boa indicação pra você. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado dessa dica. Se vocês gostaram, dê um joinha pra ajudar no canal. Compartilhe com seus amigos. Deixa aqui nos comentários se vocês já assistiram essa série, o que vocês acharam, se vocês gostaram ou não. Vamos conversar um pouquinho aqui embaixo. Me siga nas redes sociais que vão estar aqui na tela e abaixo da descrição. E lá onde eu sempre tô postando tudo que eu estou lendo e assistindo no momento. E também aviso vocês quando sai vídeo novo aqui no canal. Me siga principalmente no Instagram, que é a rede social que eu mais uso. E é por lá que vocês vão saber tudo sobre o canal em primeira mão. Então não deixe de conferir por lá também. Aqui na tela vai estar aparecendo outros vídeos do canal, então não deixe de conferir. E claro, é novo aqui no canal? Bora se inscrever e ative as notificações para sempre receber os novos vídeos. E beijo, até o próximo vídeo.